Hola, Enrique. Rafa. Opa. Estão a sair curtas as bolas. Meio! Calma, calma! Oi, mesmo assim a bola. Sai. Corre. Deixa bater. Sai. Ai, ai, ai.
Ah. Boa, Sérgio! Grande Sérgio! Boa! Abre, Francisco! Agora! Agora o Henrique! Ah, vem, João Pedro! Henrique, não vai à primeira! Henrique! Epá, fogo! Opa! Opa! Falta de força! Mais! O Diogo está distraído. Aguenta com ela!
não saiamos, pô. Tá bem. Ih, agora o Henrique vai se ver a rasa. Henrique aparece! Henrique, tem fico escondido! Olha, olha, esse é teu! É teu! O sol fecha mais uma vez! O sol! Epa! Penalti, penalti! Do sol pé da bola. Fogo!
foi falta. Vai lá, Branco, Henrique, sai, sai! Boa! Vai, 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 sai, sai! Opa! Já Luís, mais para mãe, pô. Sim, sim. Vem, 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 vem. Vem, Henrique. Atenção agora, não vai à primeira! Vai com ele, Henrique! Gosta! Henrique, atrás, atrás! Ah! Canto! Vai, Henrique! Com ele, Henrique, meio! Henrique!